Então, galera, uma boa tarde, um bom dia, uma boa noite a todos, né? Quero agradecer a Deus, né? Agradecer a todos os nossos inscritos aí do canal Os Baianinhos da Bahia, né? Estou passando aqui com um videozinho rápido para pegar algumas imagens aqui e passar para vocês, né? Mostrar um pouquinho da fogueira do São João, né? Porque Norte e Nordeste comemora esse São João, né? Aqui na zona rural não tem movimento nenhum, né? Não tem praticamente movimento, né? Mas o pessoal ainda queima uma fogueirazinha, então a gente não podemos deixar sem registrar aqui umas imagens para vocês, né? Espero que vocês venham gostar, né? Vocês que são do Norte e Nordeste, né? Que não se encontram por aqui, né? Às vezes não deu para vir passar a fogueira, o São João aqui com sua família, né? Vocês curtem aí nossos vídeos e matam a saudade. Você que não conhece, vai passar a conhecer através dos nossos vídeos. É isso, pegando aqui umas poucas imagenzinhas aqui para mostrar para vocês. Fogueirinha, antes de pôr fogo na fogueira, a gente está mostrando, e mostrar depois que colocar fogo aí na fogueira. Beleza, gente? Isso aqui é para você que não conhece, né, passar a conhecer através dos nossos vídeos. E vocês que já conhecem, curtirem aí e matarem um pouco a saudade, né? Vocês verem a fogueira de São João. O pessoal corta as algarobas, né? São madeiras plantadas, né? Pessoa que plantam aqui as algarobas, né? Para tirar essas fogueiras, né? Então é isso. As maravilhas, a gente vem pegando algumas imagenzinhas aí, passando aí para vocês. Ok, gente? Então, galera, vamos mostrar aqui a outra fogueirinha aqui na casa do lado aqui. Esse aqui é um outro formatozinho de fogueira, né? Esse aqui já monta ela um pouquinho diferente, né? Às vezes as pessoas têm esse jeito de montar as fogueirazinhas, né? Os outros já montam do outro jeito lá que a gente mostramos, né? E é isso. O rapaz, o dono da fogueira, está aqui do lado. Quer falar um pouquinho aí? Sobre a fogueira de São João, que é de tradição de todo ano, né? Todo ano, com a fé em Deus, a gente faz uma tradição de direto. A gente tá com saúde, a gente faz. E nós todos aqui que gostamos, a gente curte na fogueira, São João. Outros morram os parentes e nem faz também a fogueira, né? Mas e quando a pessoa tá tudo saúde, alegre, né? Divertindo, né? A pessoa faz uma fogueirinha, um biscoitinho, faz um quentão, um milho e uma canjica, um amendoinzinho. E é isso aí, galera. Uma boa noite. Vamos curtir o São João com a fé em Deus. Falou, boa noite. Beleza. Então é isso. É isso mesmo, né? A gente faz a fogueirinha para não deixar acabar aí a tradição do Norte e Nordeste, né, gente? Então,
Espero que todos vocês venham gostar, curtir aí. E na hora que a gente colocar fogo aí na fogueira, a gente mostra mais aí para vocês, beleza? Segura aí essas imagens aí. Na hora de pôr fogo na fogueira, a gente vai mostrando um pouquinho mais aí, beleza? E aí, galera, chegou o momento aí de estar colocando fogo na fogueira, né? Então é maravilha, né? Vocês dão uma olhadinha aí, pra vocês curtirem aí o São João, né? Fogueira do São João. Norte e Nordeste, né? Tem essa tradição aí da fogueira do São João, né? Não vai ficar muito legal, gente, essas imagens aqui, por causa que é à noite, né? Então, não fica umas imagens mais legais, né? Mas, vocês verem aí, colocando fogo na fogueira, né? E é isso, vou pegando algumas imagenzinhas aí e passando aí para vocês. Um rojãozinho, uma bomba. É isso, gente. Curtindo aí o São João, né? Da zona rural de Boa Nova, Bahia, né? É isso. Fogueira aqui do vizinho aqui do lado aqui. Oi. É isso. É pegando algumas imagenzinhas aí, passando aí para vocês, beleza?
Então, galera, estamos aqui para finalizar esse vídeo aqui por hoje, né? Às 23h30, né? Mais uma vez agradecendo a Deus, agradecendo a todos os nossos inscritos aí do canal Os Baianinhos da Bahia, né? Deus venha abençoar grandemente a cada um de vocês, né? Pedindo aí a vocês, se por acaso vocês puderem, deixar seus likes, deixar seus comentários, a gente agradece grandemente, né? Você não inscritos, né? Se vocês puderem se inscrever no canal, né? Deixar seu like, deixar seus comentários, né? Vem acionando o sininho de notificação para receberem os vídeos atualizados na telinha do seu celular. A gente só tem que agradecer, né? E claro, se vocês puderem, vai se compartilhando aí com a família, com os amigos, com os vizinhos, né? Pra gente estar aí firme e forte, interagindo aí com vocês, né? Mandando um abraço aqui para os nossos amigos, colegas, todos os nossos amigos, né? E nossos colegas de trabalho, né? Infelizmente, nosso amigo aí do canal Variedades do Nordeste, né? Um abraço para você, meu amigo, Variedades do Nordeste, né? Você tem seu canal aí, seus vídeos são top de linha, né? São maravilhosos, né? Então, eu curto, eu sou inscrito do seu canal, né? Eu, os Baianinhos da Bahia, sou inscrito no seu canal, curto seus vídeos, gosto muito dos seus vídeos, né? Seus vídeos são de primeiríssima qualidade, né? Então você está de parabéns, né? Vocês que curtem nossos vídeos, né? Se inscrevam no canal Variedades do Nordeste, né? E deixando seu like, seus comentários, né? Para nosso amigo estar aí interagindo aí com vocês. E vocês puderem dar essa força aí para os baianinhos da Bahia estar aí firme e forte juntinho com vocês, a gente só tem que agradecer grandemente. Então é isso, vamos finalizando aqui por hoje, né? Pedindo desculpa a vocês por não ficar uma imagem de qualidade, né? Por causa que à noite não fica uma imagem legal, né? Mas é isso. Finalizando aqui por hoje, desejando uma ótima e maravilhosa noite, né? Esse dia de São João, né? Dia 23 de junho, né? De 2024. Deixando aí essa data registrada aí para vocês, né? A gente provavelmente não vai postar esse vídeo amanhã, né? Provavelmente a gente postar ele no dia 25, na terça-feira, viu, gente? Desejando mais uma vez uma ótima e maravilhosa noite. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se o Senhor assim nos permitir.